Eu, o Israel, o Luan e o Raul fizemos um mini torneiozinho de 3-on-3 Index, onde a gente se enfrentou e fomos até ver quem que ia vencer. Temos umas batalhas bem da hora aqui e vamos ver no que dá. Tive que cortar algumas coisinhas porque a gente falou bastante merda, mas vou deixar algumas piadas aí no vídeo. Vamos nessa. Tá no ângulo bom. Tá no ângulo bom. Tá bom. Já soltei, tá? Tá, então vamos lá, né? Cozinho no cômodo, já que Vou ficar aqui, ó. vai. Mostra um pouquinho mais para baixo. Aí. Nossa, fez igual o Crazy Harry. Pior, né? É a primeira vez que o Israel aparece no canal. Sim. Ah, não. Não, não é a primeira vez. Não, não? A primeira vez que eu apareci, você só tem que pegar esse cargo na mão. É. Essa batalha vai ser sem graça. Ah, tu jura que você tem graça? Eu bem disse que tem um assistente de plano. É lógico que não. Ah, vou deixar ela mais legal no modo atual. Ai, mas eu também quase fugi, meu. Que bicho. Ah, que bicho. Então tá 1 a 0. Opa! Acabou. 3x0. Acabou, 3x0. Ele é que eu falei que ele é um pouco. O meu também aqui, ó. Ó, já cheguei na metade, velho. Volta ali, modo sério. Mas que? Já tomei ele. Vamos lá? Ok, próximo que eu vou usar. Caraca, deu 1 minuto. Vamos lá. Mano, tá muito Crazy Eres aí, tá silêncio aí, você só viu, bem logo. Raul, moto sério. Raul, não vai falar nada não, mano? Agora não tem. Your mama. Your mama. Boa. Your mama. O jogo lá. Yo mama, so stupid. É, exatamente. Ah, ele tá pesado. Ah, eu não vou ter licença. Ou será que não? Talvez. Vai? Foi, não, não é foi Excalibur. Foi Excalibur, foi Excalibur. Tá. Eu acho que eu posso ficar sentado aqui. Não, não pode. É, eu não posso. Eu vou aí, eu tá ligado? Só corta. Deixa eu voltar aqui, peraí. Só corta. Ok, vamos lá. Nossa, a câmera tá muito bonita. Aê! Não, pessoal, tá muito bonito. Ô, velho! Ah, 2x1. Caraca, essa foi? Nossa, eu seria mais convite se eu deixasse o placazinho. Eu vou tentar, tá bom? Vou só botar o número. Deixa eu no final da batalha. Tá, vai. 3, 2, 1. Foi quase agora over. É. Nossa, foi quase um over, velho. Pois é. Ai. Ai. Vai ter bust, será? Não, tô vivo. A Geta indo bastante. Tá 2x2. Tenta, tenta. Título do vídeo, independência bem. Independência bem. Já ficou bom? É. 3, 2, 1. É decisivo, hein? Se não der empate. Não! É, foi. Tá 1 a 1. 1 a 1 no placar geral. 4 a 2. Agora deu, meu. Agora. Vai ser interessante. Última batalha. A defesa nova contra o ataque estacionário. Ou melhor, ataque que eu posso variar. Ou ataque variado. Eu vou estacionar. Variares, ataque. 3, 2, 1. Nossa! Nossa! Que dois. Ei, imagina esse bicho contra o Dolor, velho. Que lapada, sei! Imagina contra o Hyperion. Nossa! Nossa, eu amo esse Dryer. Ok, eu adoro a Ultimate de plástico. Foi pra de plástico. Vamos fazer esse aí, a prova. Bora, bora! Aí, a prova. Ninguém precisa de borracha. Cara, não. Bora logo! Agora eu vou pra cima. Agora eu vou pra cima. Tá, agora ele mudou pra ataque. Tá 2x0. Vai. 3, 2, 1, vai. Quase que ele cai. Bora, defesa móvel. Vai seu nome. Vem pra cima. Resistência móvel, bro. Ele drena. É verdade, ele é resistente. Ai, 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 ai,
Ai, não! Não! Eu acho que vai ser do Venice, vai ser do Venice. Ah, vai ser do Venice. Over também, né? Vai ser do Venice, falei? Eu acho que foi do Venice. Foi, tá 2x1, tá 2x1. Vamos. Cara, eu sou juiz aqui, eu sou árbitro. Vamos de equilíbrio agora, caraca, eu não posso arriscar. Foi over, ele bateu no seu primeiro. Ainda assim foi 10 pontos. Foi incrível. 3, 2, 1. Ai. Eu senti que o Voltex é um pouco primeiro, mas deixa. Chegou não, o lançador tem que dar uma agarrachada. Como que presta? Caraca. Ai. Eu senti uma tensão nele, velho. Cara, esse combo foi muito da hora. Cara, essa primeira rodada foi escolar, velho. Essa primeira rodada foi dica. Foi só rola, para que incrível. Ó, ele segura. Tome. Ai. Para de me derrubar. Também, velho. Para de me derrubar. Ai, Foi do Valk. Caraca. O Pedro ganhou. O Pedro foi pra final. Nossa, cara. Deixa eu mostrar aqui. Cadê a lapiseira? Da lapiseira. Foi do X-Card. Então... Israel vai pra terceiro lugar. Deixa eu até botar aqui. Ganhou. E final. Ganhei. Vou colocar aqui o nome e agora vai ser eu contra o Raul. Se eu tivesse ganhado. Apresentem os combos. Bom. Let's go. Peraí que eu tenho que mudar pra esquerda. Tem que mudar. Muda. Já pensou? Muda. Ai, eu acho que o Hype fazia uma thumb bonitona pra esse negócio, sinceramente, desenhando. Vamos lá, 3, prontos? 3, 2, 1, go! Preparar! 3, 2, 1, go! Caraca, isso ficou forte mesmo! Vai ser forte! Percebi! Ó! Tá pedindo over! Mano, ele daqui parece como é que é? Ai. Ele parece um Word, velho, o cara daqui. Sério? Sim, ele parece muito um Word, cara! Essa é skill pintada parece muito um Word. 2, Atena! Já foi é muito parecido. Só o azul que se 3, passa, vai. 3, 2, 1, go. Ai, eu entreguei muito. Considera. Você não bateu. Eu acho que não vou considerar. Sorte, hein? Eu acho que se não tiver... Se tiver falando batido, né? Direto. Ele não contou, então. Jogou pra fora. 3, 2, 1, go. Agora sim. É jogo. Cara, já pensou se pega ali? Nossa. Eu fico com muita raiva quando eu faço batalha em casa, eu não sei nem toque. Uou! Que isso, velho? Cai. Ai, que delícia! Caraca. Caraca! Aí, tem que mostrar. Vai. Cara, a última batalha. É, eu perdi, né, gente? A última batalha vai ser do caramba. Se o Luan ganhar essa, a última batalha vai ser pancada. Pancada, eu não vou ganhar essa. Será que é eu no terceiro ou acho que vai ser eu que eu tô tudo. Será, velho? Qual é o mesmo? É um L. Nossa! Eu não tem como! Vixe, Maria, mano. Bem, eu tô com peça DD. O cara tá com bem. Se esse logo dos dois tiver uma trava boa, ele tem, ele pior que ele tem. É, velho, então vai ter que forçar uma defesa pra cima dele, vai. 3, 2, 1, go. Caraca, eu fiz merda. Não! Não! Vai ter que forçar muito uma defesa pra cima dele. Que momento legal! Que momento legal, velho! Cara, eu fiquei contra esse eles aí, não vai dar, velho. Não vai dar, não tem de plano. Não, não dá. Ele tá é dash essa merda? Ah. Vai ter que partir pra cima pra derrubar ele. Senão já é. Não vou fazer agora. Nossa, quase eu rodei um raio pra direita. Eu coloquei direto, velho. Tá com raio sério pra tu ver se não vai pra direita. Tortou pra direita. Ele no lançador. Vai. Deixa eu botar. Pronto. Dá pra ele. Passa a gota dele. 3, 2, 1, go. Nossa, ele tá lançando pra matar. Esquiva. Esse cara tá igual. Gip
xizinho do ratinho. Vamos lá. Bora. Vamos lá. A minha mão. 3, 2, 1. Imagina pega um counter e derruba esse Helios. Ai. Toma! O Helios, não o Longinus. Ué, eu li. Véi, meu corpo tá bem estranho. Deixa, eu já peguei meu então. Você tá esquisitão, véi. Olá. Ah! Mas bora o último round, só pelo entretenimento. Só pelo entretenimento. Mostra aí, olha o que era pra ser o último round. Por entretenimento, uma surra. Uma surra da minha parte. Caraca, eu vou cair na porra do final. Depois, a gente já vai fazer outro pônei, lá pra lá. Só pra me ligar. Aí, tem que mostrar. Oh, vai, duas... Abaixa um. Duas save, véi! Deu ruim. Só pra deixar claro, o meu wave ele não tem bolinha, então ele é de ataque. Deu ruim. Véi, o duas saver, velho. Que pode dar de errado? Quem quer ver close up, fala eu. Opa! Derrubou minha saver, mano. Que bom que não é meu. Mas se você quebrar, você vai ter que pagar outro pra ele. Vai. É barato? Depende, não. Né? Agora, depende. Se for da taxa, que a taxa tá agora. É. Ah. Vamos lá. Ah, só que eu acho que por 20 reais. Por favor, encaixa! É que Skype tá teimoso. Tá. Pagou, meu. Pagou, na moral. Que chuva. Quer tocar de nossa dona? Quer. Pega o meu. Pega o... É. Tô tirando o VIP, sei lá. Já podia ser, né? 3, 2, 1... Vai lá! Cara. Calma. Oxi! Oxi! É o vento. É o vento. Ele tá de ventre e vento. Nossa! Manga Sun, então. Calma aí, pai. 3, 2, 1, go. Ele. Opa, me slot. 3, 2, 1, go. O lançador. Só que caiu no lançador. Ué. A maioria das vezes, quando isso acontece, tem que tirar o lançador. Pai, que eu vejo. Eu queria enfrentar os combos dele. Depois, bora se enfrentar, mesmo no final do dia, no final do vídeo. Mas espera só pra ver como é que seria os resultados. É. Já até marquei pro teu hall dele, ó. Rodando aí, tá rodando. Ah, só 3, 2, 1, gol. Negocinho tá rodando. Deixa eu voltar. Boa, teve uma substituição de lançador, mas não de blazer, né? Quem é competente? Não. Vai. 3, 2, 1. Será que ele tá torto? Bora que bloqueia ele, volta. Carregou! Ele errou. Ah, não. Ih, tô bem, queimou muito. Cheiro queimado. Mas o Excalibur desestabilizou um pouco o tempo. Vugu! Ah! Uau! Já era. Espadão ativado. Vugu já era. E eu não loguei. Precisa pausar não, tá? Não, eu tô pausando, tô pausando assim. Ah, tá. 3, 2, 1, go! Ai! Desfreio! Desmonta! Como não é Clodic? Ah, já era! Ai, cachau! Ai, tchau. Não, ai, gato, 3-0. Mano, clica, mano! É o mano, clica! 2-1! Eu e Raul, meu Deus! A próxima vai ser a terceira final! A terceira! Terceira, eu e você! Não é melhor o final pra ir arrumando o lançador? Vai! 3, 2, 1, go! Oh! Oh! Como que eu não caí ali? Eu não sei. Virada? Você frear. Tá virado? Virada. Ah, eu vou ser freado. De virada. De viradinha. 2-2, amigo. Caraca, Tudo igual. Ai, de viradinha. É agora, hein? É agora, não vai. Aqui, ó. Vai lá, 3, 2, 1, go. Bateu. Mas bateu, velho. Bateu. Ele explodiu no começo aqui. Primeiro empate. Panqueca. Bora. Vamos lá. 3, 2, 1, gol. Agora sim. Eu acho que bateu. Agora bateu. Agora foi. 4-2. Se melhora a visão do telescópio. Gostei. Vamos lá. 3, 2, 1. Yeah! Nossa! Faz isso não, bro! Boom!
viado. Desisti não. Ele pegou o pior combo e já ganhou. Cara, maçou. Tá, né? Estou, né? É isso que acontece em todas as minhas batalhas. Eu não gosto. A altura do 4 a estratégia é boa, você não gosta. A altura do 4 no seu agora. Vamos lá. Segundo round. 3, 2, 1. O Dick. Ah não. Mas só foi agora. É só botar de novo. Esse vídeo é o. Foi só botar. É só esse botar vídeo é o Launcher Problem. Você já consertou. Querem ser independentes. Então o lançador já consertou. Esse aqui eu vou dar um depois. Esse é o morro ali. Luan tá no modo sério, meu Deus. Tá aqui, ó. Sabe o meme do modo sério? Tá igual. Sim. Yeah. Monte e seja feliz aí. Thank you, bro. Eu só tá meio durinho. É, eu percebi. É bom passar um olhinho depois. Tá quanto? Tá quanto? 2-0. Vamos lá, substituição de lançador. Puxa, não. Islange. Vai lá. Colocou no high. Agora que você percebeu? Só. O modo de defesa do meu Accent Plus é sem graça. Ele quer se amostrar. Isso, meu filho, se amostra. Mofi. Se ele tivesse mais resistência, ia derrubar esse fato. Né? 3 a foi 0. 3-0. Pera. Vai, mostra! Depende. Aí. Vamos lá. Segunda batalha do terceiro lugar. Eu vou sim. Vai lá. 3, 2, 1. Não foi, não. Olha. Caraca, pior que foi. Já foi um pontinho. Dois. Foi. Ah, verdade. Ia ser muito foda tirar a cara do Luan do modo C, colocar assim de fundo na torre. Incrível. Vai logo, Guri. Vai lá, próximo round. Rapaz, se pega. Ok. Never tá muito. Só porque os bem gostam de estratégia de stall, mano. Véi, por que que todos os meus drivers que não eram pra ter stall, eles têm stall? Não entendo isso. Acabou. Já acabou. Bora o último só pelo entretenimento, bro. Olha lá, Espriganzão contra o Fafre de ataque estacionário, vai. 3, 2, 1. Olha aí, defesa móvel. É o Vanish de defesa móvel. Tá. Oh! Só pra confirmar a morte. 2-0 pra ele. 2-0 de lapada. Lapada sim. Só pra sentir o gostinho do que era pra ter sido. Lapada úmida, né? Mano, todas as batalhas com esse cara, ele tomou um over da primeira. Chega. Todas no caso do... Duas. Mas ainda assim... É todas. Todas. Ainda assim foi todas. É total. Até agora tá sendo todas. Vai lá. 3-1-0. Será que leva outra? Adoro o spawn desse Sword, mano. É muito bom. 2-1. Yeah! Da última vez que aconteceu um 2-0 pra Dave um 2-1, ele tomou um 3-1. Sim. Let's go. Então é possível um 4-1. 3. Olha! Ele é muito bom. Cara, é muito satisfatório o spawn do Sword. Ficou em cima. Mas não conseguiu. 2-2. Vambora! Pra acabar! Caraca! Nossa!
Essa gravou. Quatro a dois. Gravou. Cara, é muito bom o stall desse combo. Ok. Final. De 5 pontos ou 4? É melhor ainda 3, já que é um 3 on 3 pra não ficar longo. Tá bom. Ou vocês que sabem, né? Talvez 4, só aumentar um, vai. Só um. É, 4. Tá. Vamos lá. Final, Luiz, Pedro, Raul Gomes. A batalha dos prota, né? Vamos lá. Tem que ter. Os protas. Tem que ter. Preparado? Claro. 3, 2, 1, vai. Cara, sabia. Mostrem os combos. Aqueles contra o Helios. Zeste contra o Helios. Ok. Essa vai ser a típica batalha sem graça de equalização. É. já quero eliminar logo a equalização do cara. Estratégico. Tu tá pra direita, não tá? Tá. Sim, eu tô. Eu não precisei mudar. Eu peguei o Israel, que é, só, é a maioria dos combos da esquerda. Mano, eu diria que ia ser rápido. Eu encontrei contra o... Eu caí na chave contra o Israel, foi logo um monte de combo de esquerda. Aí agora sim, contra tu. Eu tenho dois de esquerda. Eu não pensei. 3, 2, 1. Mas minha trava não é das melhores. Então... Ô Brasil, ô porcaria! Cara, aqui é quase, tá? Ah não, eu não vou ser tão forte pra fazer isso pra fora. Será que eu assisto essa batalha? Será? É um forte! Ok, 1-0 pro Zé. Vocês ainda querem manter 4 pontos na batalha de equalização? Ah, véi! Cara, convenhamos. Tava forte. É final, mano. Ah, não tem problema não, por isso que é 4 pontos. Pera, deixa eu trocar uma parada então. Ué, tá gravando ainda? É, tá gravando? 3, 2, 1. Agora, pô. Eu tô sabendo que ela tá meio forte pra ele sair. Essa batalha só fica legal se tiver contratando. Simples assim. Eu tô sabendo que ela tá meio forte pra ele não sair de lançador. Isso é um problema, porque ele pode explodir pelo motor. Qual é? De novo, não! E esse é o problema. O Raul tá falando. Não! 2-0. O Raul tá falando que nem um Jabs. Já tomei um clique já. Eu acredito. Acredito. 2-0 pro Zé? 2-0 pro Zé. Ah não! Por que eu achei que ele ia fazer pra esquerda ali lá? Pra que eu ia fazer pra esquerda? Eu ia morrer. Porque tá torcendo pra esquerda. Naquele pique, eu tô pra direita. Eu tô naquele pique. Que ódio! 3, 2, 1. Tem que estar certo! Ai, tem que estar certo! Acabou, foi! 4-0. Certo? Gato! Foi um gato! Ah não, cara! Ah não! É muito minúsculo! Veste desviando! Que ótimo de fogo! Vamos lá! Próximo! Vai, mostra aqui. Ah, que cagada. Que cagada de novo, não queria pegar ele. Só tem o primeiro ponto. Ah, esse meu aqui também não. Se fosse o meu, vamos lá! Vamos ter que refazer mesmo nesse round, tá? Vixe. Apelação. Eu escolhi errado. Apelação. Será? Apelação. Será? Ô mano, você não quer trocar? Vamos lá! Não, mano. Prepara! 1-0 pra total. 3, 2, 1. Não! Aqui! Eu! Ele tá querendo pegar o seu Rainbow. Me! Aí nem mata o cachorro, né? Ei, rapaz! Eu posso cortar aí! Vai lá, cara! Teu cu! Vai, Neymar! Oxi! Vai lá! 3, 2, 1! Vá! Tipo, o Puket caiu! Agora é a batalha do Puket caiu! Quem cair morre! Tá de É, 2-0 e é de 4 pontos! É de 4? Aê! Temos como pontuação 4 pontos! 4? De onde? É melhor que 5. Dei, tô brincando! Merda!
Vai, pode ir, eu não vou pausar não, Vai. É 4 pontos, mas é 3 no placar. Vai ter que ser 3 no placar. Tá? Vai lá. 3. Ah. Primeira vez, tome! Tome! Primeira, tome! Ah, não, pode ficar sem. Ah! Eu tô devolvendo, moça! Para de centralizar! Que foi, Pink? Não! 2x2! 2x2! 1x1! 1x1? Ele acabou de fechar! Você fechou 4 pontos! Você tá normal? Deixa eu ver! Ah! Saiu um pedaço! Ah! Isso aconteceu com o meu! O meu tá colado! Vou deixar assim mesmo, eu não sei onde é que tá! Ele fechou 4 pontos! 4 pontos aqui! Nessa batalha! Eu faço pontos da batalha, mas tem que... Sim. Ah é, foi ele que fez over em você. Sim. Ah, deixa um aqui. um a um no total. Sim. Aí. Pera, tava gravando aquela? Ah, a batalha tava. Ah, bom. Grava, pessoal, subula. Olha, Bolsonaro, agora me volta, Bolsonaro, pronto. Agora falei do 22 também. Vamos lá. 3, 2, 1, mais um. Ele é ao vivo, não? 3, 2, 1, um. Já tem 2 horas de vídeo. O vídeo mais longo do canal do Pedrinho. Um torneio de 4 pessoas. Sendo que no canal do Will, um torneio de 4 pessoas. 4 pessoas de teatro não dura muito. É porque é trio, né? Vai ser 2 vídeos. Vai ser esse dos DBs, não? E um dos... Desses daqui, ó? Acho que não. Cara... Bota! Só porque eu queria minha redenção. Supremacy Hyperion. Vem que eu faço segundo. 3, 2, 1. Vai embora! Ai. Não! Não! Oi, só pra deixar claro, a batalha foi pro roleta. Ai! Não foi a gente que foi, não. Foi o roleta. Oh! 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 E agora? What the hell? Você vai ter que filhão! Ai! My God, no way! Então, tá com a 1. Filho da mãe! 2 a 1. Ai, caraca! 1 0. Hora de me arriscar também! Hora de me arriscar também! Não dá! Ele é muito potente! Ficar só na defensiva não tá bom! Dá não! 3, 2, 1. Quebrou o lançador, né? Se ele puxar dele, é. Ai! Caraca, ele me... Ele te comeu na parede. Ah! Ele te jogou contra a parede. Literalmente! Me chama de lagartixa! 2 a 2. Fica! Ai! Tá vivo, tá vivo. 2 a 2. 2 a 2. Fica! Ah, é? Não. Vem, fala, então. Que eu te escuto. Tô raio. Bota de resistência e bora. Só quero ver. 3, 2, 1. Ah! Nossa, a câmera tá muito bonita. Tá bem alto, os bichos tá grandão. Toma! Na arena. Nossa, os bichos na câmera tá grandão na arena, velho. Toma! Ah, não. A arena parece tá pequena. Ah, não, fiz cagada. Fiz cagada. Mas tu vai ganhar. Ai! Vai ganhar. Mas você vai ganhar. Três. Nossa! A dois. Não acredito, eu vou ter que tentar de novo. Espera, não. Com esse modo que eu consegui, então bora. Sempre é supremacia de Hyperion, me quero. Vamos lá. Vamos, 3, 2, 1. Nossa, como, né, bato, como, né, batalha final. Não é pra colocar no horário, não? Eu sei disso. Ah, não, cara. Eu já sou, vou trocar, vou continuar do mesmo jeito. Ah, eu vou trocar. Aí tu se explodiu, eu morri da tua cara pra cá. Amigão, eu vou fazer. Sabe o que eu tenho? Eu tenho 3 pontos no placar final. Se ele ganhar essa, vai ter que ir outra pra desempatar. Exatamente. Vai. Não vou trocar, não. Eu troquei, eu não vou deixar no raio. Só pelão na ponta. Hyperion Supreme Simon. Bro, aceita. Hyperion Supreme. Ah, é? Vem, então. Como defesa. 3, 2, 1. Nossa, o canhão tá muito forte aqui, tá? Ah! Eu queria um canhão forte aqui. Ó, 2, hein? Bosta, ah, bate! Ah! Ah, vem então! 3, 2, 1. Fala que eu te escuto, porra! Ai, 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 ai
Calma, Ronaldinho! Olha o Ronaldinho Gaúcho! Ai, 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 roubado! Roubado! 3, 2, 1. Vem que eu vou meter no slow! Toma! Não, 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 acabou! Pamonha! Pegar pra 3? Pegar fraco de mais um milagre, pegar forte de mais um milagre. Tô sei lá, hein? Tô sei lá, mesmo. Desiste! Ah, é? Yes! Caraca! Não, acho que não tem de modo... Resumir. 3, 2, 1. Ih, vai ter aquela raspada bem delícia. Ai, ai, ai. Tu perdeu. Segura! Acho que é porque tu tá no modo hype. Capota aí na mão. Acabou. Capota aí. Acabou. Bota. Acabou. Vai, 3 a 1. Tá? Bom. Sabe o que eu quero, então? Bate de frente com isso aqui. Grava. Vídeo de lá, mano. Venha. Acabou. Tá bom. I am the winner. Ah, é? Batalha extra. Vamos lá. Ai. I am the winner. I am a hero. Bom. Aqui tá o nosso campeão. Ficha do personagem? Imbatível. Inigualável. Ah, vai tomando. O campeão mesmo é esse aqui, ó. Bosta. Esse aqui é. Esse aqui é outra. Esse aqui deixa pra outros momentos. É. Meu senhor amado, olha quem tá na lista. Ok. Espero que vocês tenham gostado desse. Nossa, vagabundo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi uma doideira gravar. Fiquei, o Luan ficou em quarto, o Israel terceiro, eu segundo. E o Raul em primeiro. Espero que você esteja feliz pelo Raul ter ganhado, sinceramente. Né? Ele te vingou praticamente. Vingou o fato de eu estar com a porcaria de um Aquiles e perder. Ele me vingou, sendo que ele ganhou de mim, beleza. Que genialidade! É assim que funciona. A puca de cair. É a puca de cair. Que caramba! Ai, bom, é isso. E... Eu quero pra enfim. Ah, caiu. Até mais. Nunca acaba.